Olá, Enzos e Valentinas, Miguéis e Helenas, como estamos? Percebeis que estamos de coisa nova no cenário? Pois bem, o assunto de hoje é nada mais, nada menos do que a amante do príncipe William, pois não se fala em outra coisa. E aí você fica achando que a baixaria, a traição, amante escondida, cenas de casos de família só estão restritas à sua família? Yaua! Barraca é uma coisa que não falta em família, principalmente na família real. Esse caso estaria rolando desde 2019 com Rose Hanbury. E se você quiser saber mais, aliás, né, é assunto de família real, eu preciso botar a minha coroinha. Eu tô parecendo que eu ganhei um concurso, né? Olha aqui, ó. Tira print, faz figurinha, ó. Lacre, né? Ah, quem sou eu? Muito prazer, eu sou o Breno Moreiro, eu sou sommelier de tretas gringas. Dito teu bel, que sou arroba Breno Moreiro no Twitter, no Instagram, no TikTok e também aos que muito pedem e pedem mesmo no cu. Siga-me em todas essas redes sociais que fazem parte de um ecossistema. Você automaticamente se torna um cristal e é com seu brilho que a gente mantém esse ecossistema funcionando. Esse vídeo eu quero me amostrar, viu? Quero elogios pra estrela, quero elogios pro meu look, que eu estou usando uma camisa bem conceitual, ó. Ela tem umas tiras aqui pra dar um... E eu lerei. O nome de Rose entrou na história... História assim, né? A gente tá sendo generoso. Uma grande fofoca de traição do príncipe William. Após uma fonte que não quis revelar seu nome, foi lá fofocar falando que Rose e William estavam tendo um envolvimento amoroso. E assim, gente, eu vou dar um parênteses aqui. Entre a Rose e a Kate, eu sou 100% time Kate, né? Não que a dona Rose seja qualquer coisa, porque ela tem sim títulos. E não é qualquer título, não. Ela pertence à nobreza inglesa, tem 39 anos, já foi modelo e pesquisadora política de um partido conservador do Reino Unido, o Tory. A agência Storm foi quem descobriu ela aos 20 anos, a mesma agência que descobriu a Kate Moss. Lembra que eu falei que ela tem título? Pois bem, o marido dela é simplesmente o Dave Cholmondeley. Que assim, quando você vê essa palavra, Cholmondeley, você não pensa que vai ser Cholmondeley, mas a Cosmopolitan já deu a dica falando que sim, é Cholmondeley. E olha que eles já estão casados há um tempo, viu? São 14 anos no total, incluindo 3 filhos dessa relação. Alexander, Oliver and Lady Iris. E o título oficial da gata é simplesmente Marquesa de Cholmondeley. Em inglês é muito chique porque fica... Marchioness, eu nem sei ler. Nossa, eu nunca vi isso. Marchioness of Cholmondeley. Nossa, gente. Lacre, né? Não, ela é bafuda, é bafuda. Só que a ligação com a realeza não acaba por aí. Algumas coisas já ligavam e vão continuar ligando Rose à família real. Quando a gente tá falando de nobreza, a gente tá falando de tradição. Isso quer dizer que os títulos são tudo velho. Por exemplo, a avó da Rose, Elizabeth Lambert, foi dama de casamento de ninguém mais, ninguém menos que nossa falecida Betinha. Ai, gente, às vezes eu fico pensando, gente, a Betinha faleceu, né? Ai, que tristeza. Gostava tanto dela. E o marido, David Rock Savage, que foi pajem de Betinha, é atualmente o Lord in Waiting do Rei Charles. Esse título é, abre aspas, uma posição de prestígio que atua diretamente nos interesses do soberano e o auxilia em eventos e outras ocasiões de estados. E você sabe de quem o David é amigo? Da mãe de Kate. Temos aqui, por exemplo, os dois passeando, jogando uma conversinha fora agora. Deu pra entender que, assim, o marido da suposta amante está andando com a sogra do William, mãe de Kate, a suposta traída?
Gente, é caso de família, isso mesmo. E fontes alegam que Kate estaria furiosa com a escalação do Lord in Waiting, justamente porque isso faz com que essas famílias permaneçam ainda mais tempo juntas. Ou seja, que Rose estaria mais próxima de William, inclusive durante o horário de trabalho. A dona Rose já é velha de guerra porque não é a primeira vez que ela aparece lá nos tabloides britânicos, não. Por exemplo, lá em 2005, saíram fotos dela de barriguinha de fora, toda sensualzinha, coquete, do lado de Tony Blair, o ex-primeiro-ministro que ocupou o cargo de 97 a 2007. E nas fotos, o que chama atenção é que o tal do Tony estava acompanhado de duas jovens usando biquíni e, assim, chamou bastante atenção para a época. Pois é, essas duas meninas, uma era a Rose e outra era a irmã dela, a Marina. E eles estavam simplesmente curtindo um dia na Toscana, na Itália. Sabe-se lá o que aconteceu, né? Só que essa proximidade é ainda mais próxima, porque a Rose era amiga íntima de Kate Middleton. Gente, quanto mais eu vou entrando na fofoca, mais eu vou me assustando. Porque, assim, estavam sendo amantes aqui, ó, debaixo do nariz da Kate. E aí, quando começou a rolar o boato, a amizade delas simplesmente miou. Acabou assim, da noite pro dia. Ou seja, todo mundo percebeu que as duas não estavam frequentando os mesmos círculos sociais que costumavam frequentar. E aí ficou aquele clima no ar, né, que as duas evitavam de se esbarrar cada vez que estavam no mesmo evento. Aquela coisa da atenção que dá pra cortar com faca. E assim, nem sempre é possível ignorar a presença dessa pessoa, porque esses eventos, os convidados, pertencem a um círculo muito fechadinho. E no caso da Kate, esses eventos oficiais são inevitáveis. Dado o panorama das relações familiares de Rose com a família de William, a gente vai entrar numa camada mais investigativa desse vídeo. Porque assim, gente, por mais que seja uma fofoca, eu também não vou ficar espalhando fake news, porque eu não coloco a minha mão no fogo por nada. Então, eu queria trazer uma história de uma boate anos atrás. Muitas pessoas dizem que essas fotos de William com uma mulher de chapéu se trataria da própria Rose. Porém, tem outras pessoas que dizem que seria outra mulher. Além das datas que não batem, então vamos investigar, por favor, porque é o seguinte. Em março de 2017, William estava na boate Farinet, lá em Verbier, na Suíça. Coisa chique, né? E enquanto isso, Kate e os dois primeiros filhos tinham ficado na casa deles na Inglaterra. E aí ele curtiu bastante, de um jeito bem vergonha alheia. Ai, gente, ele dança igual um tiozão. Vão ver o primeiro vídeo, porque é cringe, tá? Olha o jeito que ele tá dançando lá no fundo. Não é muito tiozão? Eu acho o William bem fofinho, mas aqui, tipo assim, o homem é obrigado a ficar na postura, né? E aí quando ele se libera, até pra se liberar, ele fica duro, ó. Ele tá parecendo o rei do camarote, sabe? O segundo vídeo é esse que ele, inclusive, ó, aponta pra câmera. Nossa, que vergonha. E o terceiro vídeo, eu fiquei chocado, gente. Ele aparece conversando bem de perto com uma pessoa. Quando eu vi a primeira vez, eu achei que eles estavam se beijando. Porque assim, ele pega na cintura da mulher e começa a mexer a cabeça e depois sai. Aí eu, pronto, beijou. Mas aí parece que eles estavam só conversando. Mas gente, a primeira vez assim que você olha, parece que estão beijando, né? Uma coisa que acrescenta outra camada de polêmica a esse evento é que, para comparecer nessa viagem, ele deixou de participar de um evento oficial da Comunidade das Nações. Essa Comunidade das Nações é basicamente os países que têm laços com a coroa, de diferentes graus, mas têm laços. Sobre essa mulher que estava de chapéu preto, a primeira pergunta é, fia, por que que você estava de chapéu dentro da boate? Segundo, não era só ela que estava usando o chapéu. Tinha outra mulher que estava usando também chapéu. E aí eu fico me perguntando assim, é tendência?
é moda do Reino Unido? Eu não entendi. Enfim, ele vai lá e coloca a mão na cintura dela, eles conversam bem próximos. Só que nessa reportagem da época, eles reconheceram a mulher como Sophie Taylor, que é uma modelo australiana. E aí eles tinham se conhecido em um restaurante que fica numa estação de esqui. Mas aí o namorado dela, que é o Aaron Goodfellow, que é chefe de cozinha, disse que ele estava presente na boate. E aí, claro que todo mundo ficaria confuso sobre o que realmente rolou nessa noite. Além do William passar vergonha dançando. E agora, os portais resolveram resgatar essa história dizendo que a menina que estava de chapéu era, de fato, Rose. Eu não sei como que começar essa ligação, mas eu acho que assim, de fato, nossa equipe do nosso ecossistema Moreiru fuçou e não achou nada de muito concreto em relação a isso. Então eu acho que alguém começou o boato e aí o povo foi espalhando sem verificar a notícia, simplesmente para conseguir likes. E a única coisa que a gente pode tomar como evidência de fato é o afastamento de Kate. Porque nessa foto de 2016, antes, tava uma do lado da outra. E tudo leva a crer que Kate já não é mais amiga da Rose, porque a gente não vê elas tão juntinhas nos eventos como antes. É claro que, no caso de família real, quando acontece alguma coisa, eles são muito bons de esconder ou até mesmo fingir que nada aconteceu. Então, por isso que eu falo que não dá pra colocar a mão no fogo por nada, principalmente quando o assunto é família real. E o pior é que essa traição teria acontecido porque eles eram vizinhos quando moravam no condado de Norfolk, e também pelos seus filhos serem amigos. Gente, safadeza só troca de endereço mesmo, viu? Porque independente da sua posição social, o príncipe tava de safadeza com a vizinha, com os filhos é amigo dos seus filhos. Gente, que baixaria. E o mais interessante é que a Rose também esteve presente no memorial do também falecido marido de Betinha, o Philip, em 2022. Evento esse que foi feito um ano após sua morte. E, gente, ah, ela é tão feinha. Não tô demonizando e jogando ela pro lado das más, não. Mas é porque perde a Kate, né? E o pior é que na coroação do rei Charles, a Rose e o David, que é o marido dela, eles compareceram. E aí um dos filhos do casal foi quem acompanhou o rei Charles junto do neto do rei, que é o George, o primogênito de Kate e William. A roupa que a Rose escolheu causou um burburinho. Isso porque a Kate tinha usado uma roupa muito parecida no dia anterior. Eu estou usando neste vídeo. Não só as cores eram parecidas, como os sapatos eram iguais. Não parecido, não similar, não semelhante. Iguais. Se a gente for comparar, assim, a cor dos looks, eu acho que o esquema é parecido, né? É uma cor mais sóbria, a Kate tá só usando assim uma fitinha e a outra tá usando um laço que vai até o joelho e aí umas mangas esquisitas que estrem preto. Agora o sapato, gente, fia. A gente sabe que em tempos de muitas fast fashion, né, muitas marcas, o que não falta é variedade de sapato. Você querer usar o mesmo sapato que a Kate, a futura rainha da Inglaterra, fia, baixa sua bola, né? Nossa, é desaforada a Rose. Aí já tomei antipatia dela. E boatos que Camila, a nova rainha, com sorte, com muita sorte, foi quem tinha convidado a Rose pra coroação. Eu acho que a Camila deve ser uma cobra. Que assim, ninguém deve ir muito com a cara dela, a não ser o Charles. E eu acho que ela faz questão de espizinhar todo mundo. Porque essa coisa de família real, o povo não fala tudo diretamente. É tudo sonso, é tudo nas entrelinhas. Camila, você não me desce. Ao mesmo tempo, a gente fica pensando que assim, ok. Se eles fazem parte da realeza, até porque o marido dela tem um título muito importante, seria natural eles estarem presentes? Também, mas entre ficar com uma possível fofoca muito suculenta e gostosa
e apenas lidar com o fato de que isso poderia ser natural, eu vou ficar pro lado que pende pra fofoca suculenta e gostosa. Sabendo que houve esse burburinho, a gente também nota que a Kate não dava com uma cara muito boa pra sogra. E saiu até matéria, ó. Com raiva, Kate Middleton não fez reverência a Camila na coroação de Charles III. Não mexeu um músculo, não esboçou um sorriso. Quem revelou isso foi um biógrafo. Kate Middleton está furiosa com um membro da realeza que convidou o suposto amante de William para a coroação. Uns dizem que a braveza de Kate foi por causa do convite estendido a Rose. Outros dizem que é por conta da quantidade de convidados que a Camila pode chamar. Até porque a Kate só tinha permissão para chamar até 4 pessoas de sua família. Enquanto a Camila... Ai, que a Camila tinha mais gente para chamar. Claro que eu vou dar os dois lados da moeda e tem gente que defende que William é um homem puro. Que ele não estaria traindo a Kate. E que essa suposição é simplesmente absurda. Abre aspas. E isso não apenas os machuca, o casal Kate e William... Eles estão muito preocupados com Rose. Ela é uma mulher casada com filhos e não está acostumada com esse tipo de escrutínio público. Não é a primeira vez dela nos tabloides, né? Ela é amiga não apenas de Kate, mas também de toda a família. Então isso é perturbador para todos. Uma segunda fonte disse o seguinte... Os rumores incomodam Kate. Eles não são bons, mesmo que ela não acredite neles. Que está sendo dito sobre William deixa Kate desconfortável e ela acredita em seu casamento, não nos rumores desagradáveis que circulam por aí. Ela confia em William e não quer dar atenção aos boatos. Não quer dar atenção ao pipipi, popopó, tititi, tototó. Aí vem outra fonte lá do palácio para dizer que as coisas não estão essas maravilhas não. Um ex-funcionário disse o seguinte, que os príncipes de Gales discutem e lutam de forma muito agressiva. Diz que quando começaram a discutir, ambos gritaram muito alto, chegando a atirar objetos que encontraram à mão, causando danos materiais ao palácio. Já um especialista da realeza disse o seguinte, abre aspas, os príncipes de Gales incorporam o tradicional mantra da monarquia de nunca reclamar, nunca explicar. O lema propõe não comentar com terceiros quaisquer conflitos. Como William adota as medidas e as maneiras de se comportar de sua avó e Kate é muito boa em não reclamar, ambos se apegaram ao que tornou a Rainha Elizabeth II uma monarca tão notável. Fecha aspas. Gente, a parte dos objetos eu achei um pouco exagerado. Eu não vejo eles perdendo a pose, né? Mas enfim, já que a gente tá falando de casal e perder a pose, podemos trazer um assunto aqui que é Harry e Meghan. O cabelo de fogo real e Meghan Markle. Não é só William e Kate que estaria passando por crise, como também dizem que Meghan e Harry estariam se divorciando. Estão falando que a Meghan já foi pra boate, ela foi vista sozinha, desacompanhada de seu marido, mas até agora eu não vi nenhuma foto provando. Também estão falando que o príncipe Harry faz parte de um clube secreto, o St. Vincent Bungalows, em que nada que acontece lá pode ser revelado. Então esse clube estaria servindo de refúgio para que ele passasse um tempo longe da suposta ex-esposa. A assessoria deles nega tudo. E assim, tem mais coisa porque, de acordo com as informações de uma biógrafa da família real, a Meghan e o Harry já estariam negociando os termos do divórcio, como também a custódia dos filhos e outros investimentos financeiros que são compartilhados pelo casal. E pior, porque a especialista Angela Levin falou que o casal já não vive na mesma casa faz algum tempo. Harry teria alugado um quarto de hotel por tempo indeterminado e estaria se sentindo cada vez mais infeliz nos Estados Unidos, longe de seus amigos e familiares. Eu estou assim, eu tô passada. Eu estou passada. Só que assim, tudo da família real, novamente, eu não coloco a minha mão no fogo, e isso de divórcio de Harry e Meghan poderia ser uma cortina de fumaça. Então, o que é verdade
Não se sabe ainda, mas a fofoca tem sido meu alimento dia e noite. Lembra na série da Netflix que o Harry falou que tem o gabinete de cada um dos membros da família real e que eles ficam jogando reportagem pra desviar a atenção de si mesmos? Pois bem, isso poderia estar acontecendo agora com essa notícia do divórcio. Então a gente pode tirar algumas conclusões. Que William e Kate podem realmente não estar bem. O William pode ter um caso ou já teve um caso com a amante. Essa amante pode ser a Rose, como também pode ser outra mulher. E o mais interessante, no caso de Harry e Meghan, eu também tirei umas conclusões, porque eu acho o seguinte: se eles se divorciassem, eu acho que o momento para fazer isso é péssimo. Porque eles se afundaram tanto tentando jogar shade na família real, que na verdade a família real continuou sendo falada e eles simplesmente sumiram. Eu lembro no início do ano que todo dia saiu uma notícia diferente sobre o livro do Harry. E depois que o livro saiu... Mas ao mesmo tempo, se a gente for acompanhar a trajetória de Harry e Meghan, a gente vê que a cada ano do relacionamento deles tinha um grande acontecimento. Primeiro noivado, depois casamento, depois teve um filho. Aí saiu da família real, aí teve outro bebê. E agora eles que estão nos Estados Unidos, a grande notícia poderia ser o quê? Um terceiro filho? Ou então, um divórcio? Por isso que eu acho que pode sim fazer sentido. Ai, não sei. Mas eu quero saber o que você acha, tá? Pode colocar aí nos comentários que vou estar lendo pra gente conversar sobre o assunto. E eu agradeço muito a sua companhia e te espero no próximo vídeo, neném.